Fala, galera! Dica de um minuto com a professora Nayama Cabral, Direito Constitucional. Vamos ver aqui ao comando do artigo 2º da nossa Constituição, onde diz o seguinte, que são poderes da União, independentes e harmônicos entre si. Independência e harmonia são características que você não pode esquecer. Estamos diante da teoria da separação dos poderes, perfeito? Quais seriam estes poderes? O Executivo, o Legislativo e o Judiciário. O Executivo, ele administra, o Legislativo cria as leis, o Judiciário julga essas leis. Perfeito? Temos aqui a teoria dos freios e contrapesos, a famosa check and balances, onde há a participação de mais de um poder ali, né, naquela situação, naquele caso, ele vai o quê? Refrear para que não haja um abuso ali das funções. Perfeito? Não esqueça essa dica e leve para a sua prova.